Olá pessoal, sou Heloísa Marinho, aluna do terceiro período do curso de Tecnologia em Produção Sucroalcooleira e sou bolsista pelo PROBEX. O título desse projeto é Canavial Limpo, ações educativas e informativas sobre a correta destinação de embalagens de agrotóxicos e conta com docentes das áreas de agronomia, biologia, química e engenharia química, além dos membros externos e discentes dos cursos de tecnologia em produção sucroalcooleira e de comunicação da UFPB. Esse projeto tem como objetivo conscientizar o aluno e garantir que os produtores de cana-de-açúcar do estado da Paraíba tenham acesso à informação e, assim, possam destinar suas embalagens de agrotóxicos da forma correta. Na elaboração do trabalho, foi criada uma identidade visual através de editores gráficos que representasse o projeto e fosse de fácil reconhecimento do público-alvo. A logomarca foi escolhida e definida por toda a equipe logo após a apresentação no Google Meet, e por conta da pandemia, o nível de conhecimento dos agricultores sobre a temática serão coletados através de um questionário elaborado pela equipe, utilizando a ferramenta do Google Forms, abordando os temas utilização de agrotóxicos, logística reversa e tríplice lavagem de embalagens de agrotóxicos. Para consolidar a informação para os agricultores, os discentes elaboraram vídeos educativos com o seguinte tema: descarte correto das embalagens vazias de agrotóxicos e apresentando todas as partes que englobam o descarte correto das embalagens vazias dos agrotóxicos. Dentre eles, a devolução dessas embalagens, sistema campo limpo e conclui o vídeo apresentando sobre os perigos que ocorrem caso o agricultor opte por não descartar corretamente essas embalagens. Com todas as ações que já foram desenvolvidas, a futura aplicação do questionário e a divulgação dos vídeos, nós queremos alcançar o maior número possível de produtores de cana-de-açúcar para que eles sejam instruídos sobre os perigos do descarte indevido e da reutilização das embalagens dos agrotóxicos. E para afirmar que os produtores foram de fato conscientizados, vai ser encaminhado um novo questionário que comprova que eles estão realmente capacitados, que compreenderam o que o projeto quis passar. Além disso, essa experiência extensionista, ela tem agregado conhecimentos não só na área dos agrotóxicos, mas também na forma como a gente pode se comunicar com o público, na criação também das mídias que vão explorar muito a nossa criatividade também, e até mesmo a oportunidade que a gente está tendo também de contribuir com as gerações futuras.